E aí, Ramon, vai usar o cartãozão do Eric hoje? Hoje vamos usar. Ele mostrou, né? Um gold ali, velho. Mostrou logo. Não, o gold e o black. Black, não tem problema. O que você quiser tem ali no Ramon. O gold ou o black. Eu sou pobre, os caras aqui, velho. Eu sou pobre. Não vou gastar meus dólarinhos, não. Estamos sentindo Nova York agora. O Eric no comando aí, no piloto. Vou fazer uns drift aqui. Vou fazer uns drift com a caminhonetona do Ramon. Caminhonetona zero, né, Ramon? Zero, mano. Zero. Olha lá, 79 milhas, ó. 579 milhas? Eu que estreiei mais do que ele a caminhonete, eu acho. Lá no Brasil, o olho da cara, né? Nem tem isso aqui. Uma dessa no Brasil, Eric, como que é? Eu acho que nem... Eu nunca vi lá, eu acho que nem tem. Não sei se foi. Mas... E agora lascou aqui. Tu espera aí. Aí, galera, já fazendo ilegalidade nos States aqui, ó. lá no Brasil, eu acho que uma caminhonete dessa aqui, se tiver... Eu nunca vi, o Ramon falou que foi uma pra teste. Foi uma pra teste, mas é diesel, é diesel? High Culture, é mais top de todos. Mas deve ser 700 pau, eu acho. Cê 500, é louco, é absurdo. Mano. Absurdo o preço. Ó, é só falar aqui, ó, aqui quanto custa uma dessas, 60 mil dólares? 50 mil? 56 eu peguei nela, mas é a mais simples. Então, vamos falar da mais top, 70 mil dólares? 70 vezes 5. 86 mil dólares é a diesel. 80, 90 vezes 5 já dá quase 500 mil. Então lá é quase uma milha, se existe isso lá. Você é louco. Eu tava vendo essa semana uma Suburban Zero 2022. Lá? É 1 milhão e 300. É 1 milhão. Não, é fora da realidade lá no Brasil. É Brasil, galera, é Brasil. Você é louco. É um roubo, né? E aí, qual a diferença que você tá sentindo aqui dos Estados Unidos pro Brasil? Cara, eu tinha vindo uma vez aqui em 2019, já aqui não, né? Fui lá na... Fui pra Hollywood, passei em Chicago, São Francisco... Mas, tipo, mano, pra mim, eu acho que, como eu zoei no meu vídeo lá, falei pro Ramon, pra mim, eu acho que na outra vida eu era daqui, mano, porque eu amo esse lugar, velho. É bom demais, né? A sensação de estar aqui, clima diferente, carro diferente, cultura diferente, tem muita gente que fala assim, ah, os americanos aqui são, a cultura é diferente no sentido de amizade, são meio que, né, eu já ouvi muito disso, não são tão amigos assim, não são sorridentes, né, vamos dizer assim. Véio, mas não é bem assim as coisas, na minha opinião, não. Eu acho que não é como muitas pessoas citam aqui. E assim, por que que eu gosto muito daqui, além de tudo? É um país que tudo funciona, né? É. Tudo, a lei aqui funciona, tudo aqui funciona. Não tem... É muito pouco desigualdade, como todo mundo tem desigualdade. Mas aqui, o teu valor aqui dentro aqui é de igual para igual, no sentido de... Salário mínimo no Brasil, você não sobrevive. Aqui o salário mínimo sobra. E ainda você compra carro, você faz tudo. Consegue fazer tudo. Aqui tudo você pode conseguir. Não que no Brasil eu não consiga. Consegue. Só que é tudo 10 vezes pior. Aqui uma pessoa que ganha um salário mínimo consegue ir em qualquer restaurante. Não, qualquer restaurante, o cara tem carro bom, o cara consegue comprar uma televisão boa, uma geladeira boa. Ah, não tem como comparar, galera. É muito... Não dá. Ó, é simples a conta aqui, ó. Bem fora a segurança, né? Fora a segurança. Ô, Ramon, seu carro hoje dormiu como? Os carros aqui dormem tudo na rua, mano. É muito engraçado. É tudo na rua, na calçada, tudo aberto, com as coisas em cima. A lei funciona, né, cara? Tem os lugares que é perigoso, tem os caras ruins aqui? Tem, todo mundo tem. Mas não é igual no Brasil. Não tem como. Ó, em Nova York, eu andava lá no meio como se fosse São Paulo, com o celular na mão. Ó, se tiver essa aqui você pode andar lá 1 hora, 2 horas da manhã com o celular na mão que ninguém vai te roubar. É como a gente fala, tem os caras ruins aqui no meio, se der azar de encontrar, tem. Mas é a porcentagem muito pequena. Comparado ao Brasil, é mínima, né? Meu Deus do céu. E outra, uma coisa bem específica aqui. Se você pode chegar com um carrão velho, um carro zero, ou um carro velho, que seja aqui, você pode ter 1 milhão na conta, 100 milhões na conta. Não interessa. Todas as pessoas vão tratar você... Igual. Igual. Sim. É muito legal. É que nem eu tava falando, ó. A pessoa aqui, eu não sei, o salário mínimo aqui é em torno de 2 mil dólares, ou mais... Por aí. É que aqui vocês trabalham por hora. Quanto mais trabalha, mais ganha. Mas vamos chutar um salário aí de 2 mil dólares, que qualquer pessoa aqui consegue fácil. Consegue fácil. Sim, fácil. 2 mil dólares. A pessoa que não gosta de trabalhar ganha 2 mil dólares. Isso, vamos citar por desse mês. Jeito. Por mês. Isso que é 500 dólares por semana. Por mês. Isso que é ganhar pouco. Consegue ganhar muito mais que isso. Mantemos aqui. Então, tipo assim, 2 mil dólares aqui, você sobrevive com geladeira cheia, com as coisas boas. Você consegue comprar um carro. A diferença é que você não paga a parcela aqui. Se você quiser, com 3 meses de trabalho, você compra um carro à vista. É isso. E carro bom. Carro bom. Usável. Vamos falar da nossa linha, um 350Z hoje deve estar uns 3, 4 mil dólares, que tá, encareceu ainda. Encareceu. Mas vamos falar 3 mil dólares. Quanto carro você compra com 3 mil dólares?
3 mil dólares, você trabalhar 3 meses aqui certinho, você compra. Sabe qual carro compra? Um exemplo básico do brasileiro que vai se identificar com isso? Com 3 mil dólares, você compra um Ford Fusion 2009. Pronto. Tem mais do que isso? Toyota Corolinha aí, você vai encontrar. Tem carro, tem carro de $1,000, não tem? Carro de $1,500 que você consegue comprar pra usar. Tem muito. Então é totalmente fora da realidade do Brasil pra cá. Não dá pra comparar. Lá no Brasil, pra você, a pessoa que ganha R$1.500 lá, que é, tá em torno do salário mínimo, R$1.200, R$1.500, que é o mínimo lá, você não faz nada, você não consegue sobreviver um mês lá. É. Então como é que assim, ó, que eu falo pra galera, você já nasce devendo. Já nasce. É assim que eu falo, porque se você trabalhar num lugar que você ganha R$1.500, você gasta pelo menos R$500 de comida, R$500 de água, energia e mais R$500 de aluguel. O que mais que você vai fazer? É. O que mais que você vai fazer? Salário mínimo. E apertadaço, passando apertado, já era, não tem, pá. Essa desigualdade no Brasil, que infelizmente isso aí, na minha opinião, isso aí não muda nunca. Não, e eu acho que a chave principal é o racismo, né? É a desigualdade social muito grande lá no Brasil, muito, né? Muito. Igual o Ramon falou. Eu já tive casos aqui, eu trabalhava na obra. E eu ia no mall, que é o shopping nosso aqui, eu ia de roupa de obra. Eu ia roupa de obra, você não tem noção. E nunca ninguém me olhou torto. Minha mulher andava toda bonitona. Isso, e eu com a roupa de obra ia no banco normal, ia no shopping normal. Sim. Nunca tive desigualdade, nunca ninguém me olhou torto, nada. Você pensa que no Brasil também ia de mecânico lá no lugar lá e ia comer um negócio e ia no shopping sujo, você acha que eu tenho vergonha? Nada. É só isso, que não. Infelizmente é que a gente tava falando lá, às vezes a turma já olha diferente. É. Então é foda. Mas. Põe no vídeo, por favor. Vamos gravar um trechozinho pro canal aqui também. Cara, não tenho o que falar. Eu. É opinião, como se diz, né? Cada um tem a sua. Pra mim, Estados Unidos é o melhor lugar. É o melhor lugar. Primeiro porque nós gostamos de carro. Segundo porque é um lugar mais fácil de sobreviver em questão financeira, se você trabalhar, que não é o nosso problema. Isso é a coisa mais fácil que tem, quem tá disposto a varar noites aí. Então, pra nós não vai ser um problema, a não ser quem é o cara que não gosta muito de garrada. Aí sofre. Mas do contrário, cara, país primeiro mundo mesmo. O Brasil tem tudo para ser primeiro mundo. Primeiro, por causa de clima. O nosso Brasilzão é muito abençoado com clima, com terra, com tudo, né? Você acha que o Brasil... Só que, pra minha opinião, como falei, opinião é de cada um, o problema do Brasil só é o nosso governo. É o governo. Mas você acha que isso muda? Quantos anos existe o Brasil? Quantos anos vem com... Não muda. Você acha que o Brasil tem capacidade de ser um país subdesenvolvido? Melhor do que isso assim? Tem, né? Lógico. Na minha opinião, sim. A gente tem as melhores coisas lá no Brasil, tudo, né? Tudo que tem lá é melhor do que aqui, em questão de comida, em questão de clima. Meu, não tem o que falar. Só falta uma administração boa, né? Mas você acha que isso muda? Não muda. Não é sendo pessimista, galera. Eu não tô sendo pessimista, eu tô sendo realista. Quantos anos existe o Brasil e quantos anos vocês já viram o Brasil mudar alguma coisa? Quantos anos é o salário mínimo? Tudo aumenta e nada do salário, nada. Não muda. Esse negócio aí de direito do trabalhador, isso aí é, meu Deus do céu. É complicado. Pra minha opinião, eu sou brasileiro, cara. Eu visto a camisa assim como aqui. Só que a hora que chega na hora de falar sobre o governo, esquece. Esquece, não, né? Não tem jeito. Então é isso, rapaziada. Esse foi um vídeo assim, batendo um papo, como a gente tá indo pra Nova York, então batendo um papo assim com o Eric, ele falando a diferença aí do Brasil pra cá, qual é a visão dele, tentando passar algo mais motivacional pra vocês, porque independente da situação, acho que a gente tem que correr atrás do nosso, ficar sem dinheiro, a gente, se trabalhar, não fica. Então, quais suas últimas palavras aí pra quem quer começar, quem quer seguir um sonho, uma carreira, enfim, qual é a sua motivação? É como eu sempre falo em questão de... motivacional, como você mesmo falou no vídeo aí. Nunca desistam dos sonhos, independente se é Brasil, se é Japão, se é Estados Unidos, onde for. Nunca desista dos sonhos, porque Deus deu uma coisa pra gente, se chama vida. E se você não aproveitar ela, você vai fazer o que? Vai aproveitar o quê? Depois que tudo passa, nós estamos de passagem aqui. Só então se não desista. Vez. Ah, mas o Brasil é difícil. Claro que é. Você acha que pra mim estar aqui foi fácil? Você acha que pra vocês estarem aqui foi fácil? Fala pra mim o que é gostoso, tudo que é fácil. Não existe. E então, outra? Galera, acredita e corra atrás. Porque tudo é possível, tudo. Ah, não consigo. Não, claro que consegue. Você tem que ser uma pessoa que... Só que também se ficar sentado numa cadeira não vai resolver nada. Ficar esperando, então, né? Então, tudo que vocês olharem e vocês falarem assim, busque aquilo, vocês conseguem. Eu fui assim desde o começo. Eu sempre fui um cara que eu nunca desisti das coisas.
A cada vez que a vida bota você pra baixo, é uma força a mais que você ganha pra subir. É isso, mano. Nunca desista. É isso aí, rapaziada. Nunca desista dos seus sonhos. E pra busque. Quem acha, pra que, e busque. E busca. Pra quem acha que a vida aqui é fácil, também não é fácil. Mas a gente trabalha e é reconhecido pelo nosso serviço. Exatamente. Tá uma prova viva disso aqui, ó. Ramon trabalha aqui. Trabalha na construção. Comprou uma caminhonete... Que ano, Ramon? 2021. 2021. Zero. Que custa 1 milhão quase no Brasil. Custa 1 milhão no Brasil. E nem tem, né? E quantas horas de trabalho você faz por semana, Ramon? 45, 50 horas por semana. Pois é, rapaziada. Pois é. Trabalha e muito. Na construção. E trabalha na construção. Não é leve, é uma coisa extremamente pesada. Eu trabalhei na construção. Depois do meu acidente, que vocês sabem, já acompanhando meu canal. Graças a Deus, Deus me abençoou e vem me abençoando a cada dia. Isso eu agradeço muito, mas tem dia que eu acordo 5 horas da manhã e só meia-noite que eu chego em tem casa. Tem dia todo dia, você quer dizer, né? Quase todo dia. Ontem mesmo foi um dia. Ontem eu cheguei em casa, era 10h30, 11 horas da noite trabalhando. Então, não é fácil a vida aqui, mas a gente é reconhecido pelo que a gente faz. É recompensado, então, né? Como o Eric falou, nunca desista do seu sonho, rapaziada. Esse foi um papo bem legal que a gente teve aqui. E para tentar transmitir um pouco de motivação para quem está começando agora, até mesmo para quem se sente um pouco desmotivado, para quem trabalha, fala, nunca tenho nada, não desista. Trabalha, que uma hora vem. Então, tamo junto, rapaziada. Obrigado, até mais. Não.